Salve, salve, meus queridos, como estão todos? Eu sou o Henry, gente, sou streamer de RPGs e variedades. God. Aí eu não matei nenhum, né? Ganhar pelo tempo, né? Ou não? Nossa, meu mano. Nossa, que bala! Meu Deus, ficou de vida. Nossa, não, pera aí que eu vou ter que clipar isso aqui. Peguei ou não peguei? Peguei triplo, né? Obrigado, viu, gente? Obrigado pelo apoio aí. Deu trampo, mas chegamos, né? Obrigado, gente. Obrigado mesmo pelo apoio aí. Obrigado, mozão. Obrigado todo mundo. Tamo junto, gente. Vamos pra luta, né? A gente não desiste nunca, né? Minha estamina não recupera pra poder dar dois. Eu também não, mano. Nossa, que raiva. Também acabou a carne. Minha fome aumentou, velho, de novo. Meu viking tá muito mal acostumado com a vida aí, GG, mano. Matei todo mundo aqui, mano. Eu vi. Matou esse cara de shield? Matei, não sei. Matei, mano. Boa. Matei tudo. Escolta, cara. Ai, que susto. Acertei. Nossa, eu tenho que clipar essa jogada, velho. Ah, mano, esse Lizan, velho. Onde esse cara tá, mano? Mano, poxa do céu. A porra. É fato que o tempo é o maior dos mistérios. Twitch.tv/Henry. Espero você lá. Tamo junto.